aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo. Nesse vídeo aqui, irei mostrar pra vocês uma partida que fiz de Overwatch. Seja em live ou em off, mas sempre mostrando uma bela partida com uma bela gameplay. Isso aí curta, né? A maioria das vezes jogo de suporte, mas às vezes jogo de dano, de tanque, isso aí. Vem aí, veja a partida e se divirta. Mas não se esqueça, dê seu like, compartilhe, todo aquele blá blá blá, o escândalo de sachê, pra ajudar o canal a crescer. Sempre foi, mas a hit kill dele tiraram. Nossa, ah, agora pra você matar alguém. E porque ele tem que estar muito colado pra matar alguém. Horrível. Tô de healer, tô de healer, tô de lá, cola. A humanidade está acordada. Eu encontrarei a chave. Partilhamos uma conversa adorável. Ah, agora me lembro. Pássaros da boi, pássaros e música. Mostra pra eles o que você sabe fazer. Vai me dizer a taxa de arrasto das asas da Valquíria ou não? Você vai me dar a receita da torta de maçã da Ingrid? Ah... Com você é difícil negociar. Eu mesmo cinco, vou tirar ela. 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. O seu fim está ao meu. Para todos os mares. Cura, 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 cura. Ele já foi. Você não vai sucumbir. Inimigo avistado. Para grandes mentes sempre são perseguidas. Corre, porra. Morre com fogo, morre, isso. Pra mim. Que roxo. Já é. Não existe obstáculo intransponível. Eu sabia. Hora do ataque. Vou por baixo. Ai, conserta a torre. Banho de vida, cadê nosso rio? Tô mantendo a Sami viva. Cadê? Tá, tô chegando aí. Aí, boa. Né, Sami? É isso aí. O Rio tava com o Sami vivo o tempo todo ali. Se não fosse a sua ult,
Um monte de novo, praticamente. É, desculpa, Sati, não podia nem te ajudar ali, cara. Senão. Ah, mas já foi lá, relaxa. Saudável caiu. Atrás? Atrás de uma coisa, que isso? De vida. Boa. Boa. Achei fácil. Cala a boca, velho. Mas tá fácil mesmo. Não vi dificuldade não. Vamos ver como é que vai ser o ataque agora. Está acorrentada. Eu encontrarei a chave. É bom se prepararem mesmo. Nunca se sabe o que podemos encontrar. Nada de riscos desnecessários. Eu e você, a gente é mais metal que carne. Será que nós somos gêmeos? E o dia estava indo tão bem. Aqui. Olha o carrinho para dar uma volta. 5, 4, 3, 2, 1. Começando. Ah, poxa. Calma aí, cara. Tá bravo? Caceta. Gol que sabe. Tomei. Na cara. Caraca, uma bala nem minha ali, velho. Impossível. Ameaça neutralizada. Vou trocar. Eu não consegui com esse rainha. A evolução é um caminho doloroso. Não! Eu acho que eu errei o lado. Que maçã. É isso, cara. Não deve usar e tocar de novo. Vamos mudar. Vamos pra quê? Porque eu tô com a ult aqui já. Já. O que foi? A hora é agora. Sem vida. Ah, dei o Windows, na moral, cara. Botou. Quero resetar. Aí ele me obrigou, coloquei minha conta, daí ele pegou meus dados, né?
Sem gira. Boa. Ah, era, destabilizamos eles. Aceite o seu destino. É isso. Jogada da partida. Um momento me assustei. A gente só precisava conseguir. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!